Ó, vou ensinar vocês a rotar, hein? Ó, vou começar pela letra A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y. A. Peraí que faltou o Z, peraí. Nossa, que cheiro ruim. Zero. Aí, caralho, terminei. Aleluia!